Celeste, estou no ponto. Pronto, pode fazer a contagem. Muito bem. Um, dois, três. Bom dia a todos. Meu nome é Homero Carneiro Feitosa. Eu sou juiz titular da Vara de Feitos Especiais da Comarca da Capital, que, entre inúmeras competências, é responsável pelo julgamento das questões de registros públicos. Eu mudo o nome das pessoas, mudo equívocos cometidos nos registros, mudo os erros em relações à data de nascimento e celebro os casamentos. Em face de, na Paraíba e nos demais estados, quase todos os estados da federação, não possuírem juiz de paz. E na Paraíba, quem faz os casamentos, a lei determinou que seriam os juízes dos registros públicos. Para o meu prazer, para a minha satisfação, para a minha honra, acima de tudo, para a minha alegria. Porque realmente fazem mais de 25 anos que eu celebro os casamentos de João Pessoa com muita alegria, com muita satisfação, num sem número de cerimônias, sempre às quintas-feiras. Hoje eu terei 9 cerimônias coletivas iguais a essa e telepresenciais. Essa, salvo engano meu, é a quinta. Essa é a quinta cerimônia da tarde. E como faço com alegria, com satisfação, porque, de fato, eu me dá prazer. A cada quinta-feira, celebrar o amor, celebrar a felicidade, celebrar os casamentos em João Pessoa, terra que eu nasci. Eu, de fato, creio que viver feliz ao lado de quem se ama é a forma mais sublime de se concretizar o destino, o fim, o objetivo que o Criador a nós reservou quando aqui nos colocou. Ele não nos determinou que falássemos essa ou aquela língua, que professássemos essa ou aquela religião, que tivéssemos e adotássemos uma ou outra profissão. Ele nos determinou que neste mundo fôssemos felizes, que procurássemos a nossa felicidade. E como eu já disse, com certeza, ao meu ver, não existe forma mais sublime de se concretizar essa felicidade determinada pelo Criador, que não seja viver ao lado de quem se ama. Eu sou romântico, romântico inveterado, profundamente apaixonado e tento vivenciar as palavras que a cada cerimônia tento passar na minha vida. O que eu aqui digo, eu na minha vida vivo. E o que eu na minha vida vivo, a cada cerimônia eu testemunho. O que eu faço de cada cerimônia de casamento, e não foram poucas, eu faço de cada cerimônia de casamento realizada por mim, não uma aula, não uma palestra, muito menos um sermão. Eu faço um testemunho de fé em algo que eu acredito, que tento viver e construir na minha vida. Porque verdadeiramente, ao meu ver, com toda fé, felicidade na vida, felicidade no casamento, no tratamento, nem é mercadoria, nem tampouco loteria. Nem se compra, nem se ganha. Felicidade se constrói. Felicidade é consequência. Consequência das nossas decisões, consequência dos nossos atos, consequência dos nossos gestos. Gestos verdadeiros, sinceros, recíprocos, autênticos e morredouros, vivenciados a cada dia e a todo instante, a todo momento. Não por obrigação, mas por alegria, por devoção, com prazer e regozijo. Como é bom construirmos
por atitudes as mais simples ou as mais importantes possíveis à nossa felicidade. Gestos de atenção e compreensão, gestos de respeito. Como é bom e necessário respeitar-se a quem se ama e com quem está casado ou estamos casados. Como é bom e necessário respeitar-se. Aliás, eu sempre defendo, a gente deve respeitar toda e qualquer pessoa, até aquelas, e principalmente aquelas pessoas com quem vivemos. Até os desconhecidos devemos respeitar, quanto mais a nossa esposa ou o nosso marido. Gestos de carinho. Que eu faço um parêntese nessa afirmação, que ao meu ver aqui eu reservo um momento para exaltar que nessa expressão, gesto de carinho, está o núcleo da fórmula infalível para o sucesso no casamento. E agora eu cito aquela oração que para mim é pura filosofia de São Francisco de Assis, que dizia: é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado e é amando que se é amado. Esse é o núcleo da fórmula mágica para o sucesso do casamento. Mais amar do que ser amado. Mais se preocupar em amar quem amamos do que esperar que quem amamos nos demonstre esse amor. Porque na medida que consigamos fazer quem amamos felizes, aí verdadeiramente nos faremos felizes. Esse é realmente o núcleo dessa expressão. E os três gestos que chamo os pilares da boa convivência. Da boa convivência de toda a natureza, profissional, social e conjugal. São os três pilares: renúncia, tolerância e paciência. Se nós conseguirmos exercitar no dia a dia esses gestos de renúncia, tolerância e paciência, nós nunca brigaremos. Eu confesso que, de fato, nunca briguei com minha esposa. E às vezes nos chegamos a uma discordância, mas eu nunca briguei. Quando ia começar a briga, eu aprendi a não querer ser dono da vontade nem do destino dela, e ela da mesma forma. E para mim, não importa o lugar para onde a gente vai, o importante é que ela esteja. Porque, na verdade, mais importante do que o nosso destino é a nossa felicidade. E é isso que eu tento construir na minha vida. É isso que eu tento trazer para a minha vida. E dou, nesse momento, esse testemunho de fé, nessa filosofia, nesse modo de viver. E queria pedir permissão para encerrar minhas palavras fazendo uma leitura de um texto que eu gosto muito, que é a carta... Um pedaço, a carta de São Paulo aos Coríntios, mas é um pedaço pequeno, que diz: o amor é paciente, é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha. O amor não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. E eu, sinceramente, finalizando minhas palavras, desejo a todos vocês que vocês, vivenciando o significado dessas palavras, dessa filosofia, desse modo de viver, consigam ser felizes para todo o sempre.
Meus parabéns e muito obrigado pela atenção. E agora eu indago a vocês que acorreram a esse cartório com o intuito de se unir em matrimônio, se é de livre e espontânea vontade que vocês fazem. Sim ou não? Muito bem. De acordo, então, de acordo com a vontade de acabar de manifestar perante e vos receberes em casamento, é com muita alegria no coração que eu, em nome da lei, vos declaro casados. Podem se beijar e vamos comemorar a data. Aê! A Divânia. Sim. Sim. Isso quer dizer que, independente de onde ele esteja, eu sempre vou estar com ele. Tchau. Tchau. Pronto, não. Sim. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é aquele momento tão especial. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, ler votos, fique à vontade. E que esses 24 anos de convivência, né, que nós passamos, que vencer não só mais 24, mas o triplo desse tempo que nós passamos juntos, que seja para sempre. Amém. Amém. Parabéns, pessoal. Você quer deixar algum recado para quem está assistindo de casa? Enfim, casado. Enfim, depois de 24 casado. Anos. Olha aí, Alessandro. Estou enrolando, né? Conheço já ele. Valeu, meu irmão. Um valeu, meu querido. Felicidades, casado. Tchau, tchau. Jerônimo e Suziara. Ative seu microfone, Suziara. Pronto, já liguei. Vamos lá. Jerônimo Pereira da Silva e Suziara Alves dos Santos. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é aquele momento de vocês. Se quiser beijar, se quiser trocar alianças, ler votos, fique à vontade. Não. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? A gente quer agradecer a Deus por ter essa oportunidade de casar, né? Parabéns, pessoal. Casados. Uhum.
Quer falar, Jerônimo? Agradeço a Deus também, que uma oportunidade muito feliz que eu encontrei essa rainha. Então, uma felicidade imensa que eu vou casar com ela. E vou me sentir muito feliz cada vez mais. E muito obrigado pela ação que vocês estão fazendo. Que Deus abençoe vocês. Foi um prazer, pessoal. Realizar o casamento de vocês, considero casados. Felicidades. Tchau, tchau. Amém. Jamison e Andresa. Andresa, Jamison, tá me ouvindo? Tá me ouvindo bem? Alô? Andresa, tá me ouvindo? Jamison? Consegue me ouvir? Eu tô ouvindo vocês, não. Não tô conseguindo ouvir vocês. Libere novamente o microfone. Tá me ouvindo bem, Andresa? Tá ouvindo agora? Ah, agora eu tô ouvindo. Vamos lá. Jamison Paulo Galdino da Silva e Andresa Pereira de Souza. Foi de livre... Tá ouvindo agora? E espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Então vou estar pulando vocês, depois eu volto, tá bom? Para não atrapalhar os demais. Wesley, é a internet de vocês que está oscilando. Veja se está pelo Wi-Fi ou pelos dados móveis. Tente mudar de local. Porque está travando para mim a sua internet. Depois eu volto com você. Vou chamar aqui Wesley e Maria José. Maria José está por aí, Wesley? Rapaz, eu vi vocês aqui. Wesley tá por aí, Maria José? Ah, tá. É porque aqui no aplicativo tá Maria Anselmo. Entendeu? Não tá o Wesley. Por isso que eu não achei vocês. Agora eu achei. Tá me ouvindo? É Wesley e Maria, não é isso? É isso. Wesley Kelvin de Lima Silva e Maria José Velez. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é aquele momento de vocês. Se quiser beijar, trocar aliança. Ainda bem. Pelo salário. Toma agora. Segura tu. Só dizer que ela, para mim, é uma pessoa especial e para mim isso daí é um sonho também, entendeu? E agradeço a Deus. Parabéns, pessoal. Considere casados. Obrigado. Felicidades. Tchau, tchau. Amém. José Humberto e Rebeca. Humberto e Rebeca tá aqui. Não tá me ouvindo, Rebeca? Humberto? Tá. Vamos lá. José Humberto Santos dos Anjos Júnior e Rebeca Vieira Salles Galvão. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser beijar, trocar alianças, fica à vontade. Só tenho a dizer que eu tenho muito a agradecer a Deus e prometo lutar pela minha garra, pela minha mulher, pela minha família. Amo muito ela. Rebeca, deixa algum recado? Estou feliz. Parabéns, pessoal. Considere casados. Felicidades. Tchau, tchau. Obrigado. Nada. Tchau. Deixa eu ver se Jamison voltou aqui. Tava ruim a internet deles. Jamison. Agora melhorou, eu acho. Jamison. Ative o microfone, Jamison. Tá me ouvindo bem agora? Agora sim. Agora sim, vamos lá. Jamison Paulo Galdino da Silva e Andresa Pereira de Souza. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora eu aumento vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, ler votos, fica à vontade.
Eu não tenho nada, eu acho. Não tem problema, não. Vai, bota. Calma, ele é bom. Troca, rapaz, vai. Tá bom, pessoal. Parabéns. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Queria agradecer ao pastor Romero, que organizou o nosso casamento. Parabéns, pastor Romero. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Vou adiantar aqui para não atrasar os demais. Caio e Rayane. Rayane e Caio. Tá me ouvindo bem? Estamos. Caio Vinícius Xavier da Silva e Rayane Alves dos Santos. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora vamos entre vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, ler votos, fica à vontade. Quer deixar algum recado para quem está assistindo? Parabéns, pessoal. Felicidades. Tchau, tchau. Obrigado. Xênio e Thaís. Ativa o microfone, Thaís. Thaís, Xênio. Thaís e Xênio. Xênio, tá aí, Thaís? Sim. Chega, Xênio. Pode falar, Lucas. Xênio, Patrício Barbosa Lins e Thaís da Silva Galdino. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Se vocês quiserem trocar aliança, se quiser beijar, ler votos, fica à vontade. Quer deixar algum recado para quem está assistindo? O noivo quer. Parabéns. Vai, fala isso. Obrigada, Lucas. Parabéns, pessoal. Tchau, tchau. Casado. Tibério e Dilene, procuração. Dilene, chegou a hora. Dilene? Dilene, tá me ouvindo? Tô ouvindo você não, tem que liberar o microfone. E aí? Agora eu tô ouvindo. Primeiro eu vou perguntar à procuradora. Maria José, foi de livre e espontânea vontade que você aceite aqui Tibério Caio Albuquerque, Canto dos Santos, case com Dilene Lino da Silva? Sim ou não? Sim. Agora, Dilene. Dilene Lino da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que você aceita casar com Tibério, Caio Albuquerque, Canto dos Santos? Sim. Parabéns, pessoal. Sim. Quer deixar algum recado? Vocês querem deixar algum recado? Parabéns, casados. Não. Tchau, tchau. Obrigado. Pronto, pessoal. Agora, todos os casais que estão aqui comigo são do segundo cartório, certo? Eu vou chamar alguns preferenciais que pediram preferência. Tem pessoas grávidas, pessoas que estão trabalhando. E depois eu vou seguir com a sequência, tá? Que está no grupo, ok? Quem quiser acompanhar, está lá no grupo a sequência. O primeiro casal que eu vou chamar que me pediu antes. Antes de chamar Andréia e Ana, vou chamar Fernando e Isabela. Ela tá com gestante, tá com bebezinho, né, Fernanda? Isso. O Fernando. Tá aqui. Isso. Bebezinho. Então vamos lá. Fernando Augusto Lustosa Figueirua e Isabela Chianca Bessa Ribeiro Vale. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Bora. A gente vai cantar uma música. Fica à vontade.
acontece. E se você vier pro que der e vier comigo, eu te prometo só. Se hoje o sol sair ou a chuva, se a chuva cair, se você vier até onde a gente chegar, numa casa na beira do mar, num pedaço de qualquer lugar, nesse dia branco, se branco ele for, nesse tanto, esse tanto de amor, oh, se você quiser vier, o que der. É isso, gente. Lira estava aqui puxando violão. Valeu. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casado. Tchau, tchau. Tchau. Andréia e Ana Carla. Estão me ouvindo bem, Ana Carla, Andréia? Sim. Vamos lá. Andréia Carlos Ferreiro e Ana Carla Alves Fidelis da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Foi o melhor presente para poder ser recebido para o meu aniversário, que hoje também. Parabéns, pessoal. Quer deixar algum recado para quem está assistindo de casa? Agradecer primeiramente a Deus, né, pelo momento e também pela família que está assistindo, né? A família dele que está na Itália e a minha que está em Recife. Parabéns, pessoal. Casados. Felicidades. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, obrigado. Terceiro casal. Lucas e Juliana. Tô ouvindo já, viu, Juliana? Pode sentar. Agora você bloqueou o microfone. Tem que liberar novamente. Pronto, pode sentar. Senta aí, Lucas. Lucas dos Santos e Juliana Matias Moreira. Moreira. Estão me ouvindo bem? Lucas dos Santos e Juliana Matias Moreira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser beijar, ler votos, trocar aliança, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Só agradecer a Deus pela oportunidade. Amém. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades.
Tchau, tchau. Olenberg e Ana Paula, chegou a hora, Olenberg. Ana Paula e Olenberg, já teve o microfone, Ana? Agora sim, estou ouvindo. Vamos lá? Vamos lá. Von Olenberg Oliveira Soares e Ana Paula Silva Soares foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora, aquele momento tão esperado, tão especial, se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Primeiro... Muito, muito amor, muito carinho. Graças a Jesus que ele me deu você de presente. Amém. Deixa eu pegar a minha. Tá errado assim. Desculpa. Vou colar aqui. Que vai com amor, dedicação. E transmito para você minha fidelidade, meu carinho, todo meu amor. Sempre. Amém. Nós vamos ler um versículo. Fique à vontade. É, fica em Colossenses 13. Em Colossenses 3, 4. Não, 3, 14, desculpa. Colossenses 3, 14. E acima de tudo, porém, revistam-se de amor, porque esse é o vínculo perfeito. E eu, como esposa auxiliadora, eu tenho agora autoridade para falar assim e dizer diante de Deus que para os casais não desistirem, né? Porque nada é sempre fácil, mas com perseverança, com amor, quando a gente tem a convicção que ama, a gente luta e dá tudo certo. E aqui estamos. Amém. E eu quero dizer também que, usar as palavras dela, agradecer a minha sogra, a minha cunhada, os pastores que estão na Espanha, outros pastores que estão na Suíça, algumas pessoas que estão online conosco. Agradecer a vocês. E a Bíblia diz que a herança vem do Senhor, mas a mulher prudente vem de Deus, né? E agradecer essa oportunidade muito rica. E a você, Lucas, porque eu sei que hoje em dia é muito importante ter pessoas que façam ponte para outros. E é isso, nós estamos muito obrigado, muito pessoal. Foi um prazer realizar o casamento de vocês. Felicidades, casados. Tchau, tchau, pessoal. Amém. Próximo casal. Vão 5, 6. Josinaldo e Alessandra. Compareça ao palco. Boa tarde, pessoal. Estão me ouvindo bem? Consegue me ouvir bem? Josinaldo? Alessandra? Está me ouvindo, Josinaldo? Alessandra? Josinaldo dos Santos Silva e Alessandra Cândido de Azevedo. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Parabéns, felicidades, casados. Tchau, tchau. Nada, tchau. Nada. Fábio e Kelly. Tive o microfone, Kelly. Bem, bem. Agora,
Pronto, senta aí, se aconchegue. Fábio e Kelly, tá me ouvindo bem? Eu acho que tem algum casal perto de vocês aí com o celular no aplicativo Zoom também? Tá atrapalhando. Tá dizer? Tá dando microfone. Tá dando retorno na voz. Então vamos lá. É, Fábio dos Santos Nascimento e Kelly Jane Amorim de Lima. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é tão esperado, tão especial, se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Essa é minha. Essa minha é essa. Deixando a noite. Eu não sei, né? Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Não, não. Felicidades. Tchau, tchau. Tchau. Deixa eu ver. Fábio, ok. Sexto. É, Maurílio e Eulândia. Eulândia, tá por aí? Vê se ela volta aqui, Maurílio. Ela bloqueou a câmera, acho. Já chegou, já. Não, ela não tá aqui ainda. Eu tô lhe vendo, mas esperando ela. Agora sim, ela chegou. Isso não destaca. Pronto, estão se vendo? Ative seu microfone, Eulândia. Pronto. Estão se vendo um do lado e um do outro? Sim. Deixa eu só pegar aqui, Maurílio. Vamos lá. Maurílio Farias de Lima e Eulândia Pereira de Freitas. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Não vai ter como trocar alianças, sim, nem beijar, mas considere casar. Você quer deixar algum recado? Fique à vontade. Quer deixar algum recado? Fica à vontade. É, amor? Alguma coisa? Fala, amor. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, né, pela nossa união, agradecer aos familiares que sempre esteve orando por nós, né, e isso é uma confirmação do amor que nós temos, né, foi uma decisão que, graças a Deus, deu certo, e eu creio que Deus vai continuar nos abençoando, que você é a melhor parte de mim. Amém. Que Deus nos continue nos guiando até o fim da vida. Amém. Amém. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades. Tchau, tchau. Um prazer. Obrigada. É, Herbert e Marcele. Hubert, desculpa. Errei de novo, Herbert. É Hubert. Desculpa, Hubert. Boa tarde. Estão me ouvindo bem? Sim. Hubert e Marcele. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, ler votos, fique à vontade. Marcelo Torrico, recebo essa aliança como prova do meu amor, carinho e gratidão, que possamos ser felizes, começar esse novo ciclo, e que Deus possa nos abençoar nesse momento especial nas nossas vidas. Viu? Amém. Hubert Martins, recebo essa aliança, prova do meu amor, da minha paixão, do meu cuidado. Eu te agradeço por tudo e apaixono por você todos os dias. E é com você que eu quero casar e terminar os nossos dias juntos. Construir a nossa família. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo de casa? Sim, queremos agradecer a nossa família
a minha que está em Caruaru e em São Caetano, a de Uber que está até na Bolívia, a família dele de João Pessoa, né, a todos que estão, né, assistindo e acompanhando esse momento e esse dia tão especial para nossas vidas. Nossos amigos também, queremos agradecer a cada um e que eles possam sentir a presença de Deus através da nossa vida. Amém. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades. Tchau, tchau. Obrigado. Nada. Tchau. Adrielson e Thalita. Estão me ouvindo bem? Oi. Sim. Vamos lá. Adrielson de Medeiros Gomes e Thalita dos Santos Gouveia. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora, pelo momento, estou esperado. Se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Não. Felicidades, casados. Foi um prazer, pessoal. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau. Alcides e Mariclênia. Mariclênia. Alcides, Mariclênia. Estão por aí? Mariclênia, não achei aqui na lista. Mariclênia, dole uma. Alcides, dole duas. Vou pular. Qualquer coisa eu volto. Não achei vocês. É, Aleph e Érica. Érica e Aleph. Érica. Tá aqui. Érica tá aqui, Aleph. Pronto. Estão me ouvindo bem? Já liberou o microfone. Sim. Vamos lá? Sim. Preparados? Sim. Aleph, Aurélio, Vasconcelos, Coutinho e Érica Conceição Batista da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Obrigada. Não, só que estamos muito felizes e que Deus abençoe todos os casais. E a vocês também, que ajudaram a gente aí. Obrigado, pessoal. Foi um prazer. Felicidades. Casados. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Alexandre e Rosana. Chegou a hora. Vamos lá, Alexandre, Rosana, estão me ouvindo bem? Sim. Alexandre Melo Bravo e Rosana Gonçalves de Brito. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é especial, se quiser trocar alianças, quiser beijar, ler votos, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Não. Bom prazer. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Obrigada. Anderson e Jennifer. Anderson. É com dois N's. Anderson com dois N's. Ative o microfone, Anderson, ou Jennifer. Pronto, estão me ouvindo bem? Agora eu não estou ouvindo vocês. Tá. O microfone está ligado, mas eu não sei se tem algum aparelho conectado no seu celular.
O microfone tá dando como ligado, mas não tá saindo som. Tô ouvindo não, Anderson. Tiver outro aparelho aí pra gente trocar? Ou você sai e entra aqui? Deu algum problema no seu aparelho. Ó, libera de novo. Ó, tá liberado. Tá liberado, mas não, tá, não tô lhe ouvindo. Algum problema deu. Tô ouvindo não. Tô ouvindo não. Não é o Bluetooth? Pode estar ligado no celular em algum canto? Rapaz, tô ouvindo não. Naquela vez a gente testou, Jenny. Eu ouvi sua voz. Agora eu não tô ouvindo não. Pronto, eu vou chamar o próximo, depois eu volto com vocês. Se quiser trocar de celular, tá bom? É Anderson, Caio e Andressa. É Andressa Gomes, será? É, Andressa Gomes. É Caio tá César. Ouvindo? Tô ouvindo. Caio César, né, Caio? Isso. Vamos lá? Preparados? Tudo configurado aí? Sim. Tudo ok. Caio César de Oliveira Bernardo e Andressa Oliveira Gomes. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é aquele momento de vocês. Se você quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Sim. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Eu quero agradecer a Deus, né, por essa oportunidade, né, por essa esposa maravilhosa que ele colocou na minha vida. E agradecer, né, o meu sentimento hoje é só de gratidão. Que Deus continue nos abençoando e a todos os casais que estão aqui presentes. Que essa união, ela supere, né, a marcha inexorável do tempo. Que a gente resista ao tempo e que isso é possível, né, com bastante paciência. É, ouve mais, né, e que dê tudo certo em nome do Senhor Jesus. Obrigado a todos aqui que fazem presente aqui nessa participação. E para concluir o que ele falou, também quero agradecer a Deus por tudo que ele tem feito, né, por termos chegado até aqui, verdade, independente de qualquer dificuldade, e que o amor sempre vence e, acima de tudo, Deus seja a base de todos os casais. Amém. Amém. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades. Tchau, tchau. Deixa eu ver aqui se Anderson configurou lá. Anderson com dois N's. Tá aí, Anderson. Fazer o teste. Libera o som novamente, Anderson. Tá bloqueado ainda. Ah, opa, Anderson. Tá me ouvindo? Oi! Agora sim. Tá ouvindo a gente? Tô. Se ajeita aí, vamos lá, agora eu tô ouvindo. Ai, meu Deus, cadê a minha? Cara, eu tava com. Era um violão que tava aí na mão, eu vi um. Não sei se era um violão. É, ele já tava já aqui ensaiando. Olha aí! Vamos lá então. Preparados? É assim mesmo, é normal. Anderson Maxwell de Souza Pessoa, Jennifer Ticiene Pereira Anselmo. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim! Agora aquele momento tão esperado, tão especial, se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Cantar uma música para todos os casais aí. Fica à vontade. Tenho tanto pra te falar, mas com palavras não sei dizer como é grande meu amor.
E não há nada para parar, para poder me evitar. Como é grande meu amor por você. Que Deus abençoe todos os casais. Amém. Vocês também, pessoal. Foi um prazer. Casados. Felicidades. Valeu. Tchau, tchau. Daniel e Jucimeire. Jucimeire. Procuração, né, Jucimeire? Ei. Deixa eu anotar aqui. Jucimeire. Só um minuto. Como é o nome da procuradora? Tatiana Nóbrega. Tatiana? Nóbrega. Tatiana. Então pronto, Tatiana, vou perguntar a você primeiro. Tatiana, foi de livre e espontânea vontade que você aceite aqui. Daniel Ferreira case com Jucimeire Martins Franco? Sim. Esse é um nome bonito. Agora, Jucimeire, foi de livre e espontânea vontade que você aceite a casar com Daniel Ferreira? Sim. Parabéns, pessoal. Considere casados. Quer deixar algum recado? Não, obrigada. Parabéns, felicidades. Tchau, tchau. Johnny e Tamires. Acho que eu acertei, não foi Johnny? Johnny. Pô, pronto, vamos lá. Johnny e Tamires. É Johnny mesmo, agora, Johnny, agora sim. Johnny Batista da Silva e Tamires Cosmo da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento é especial. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Tá tremendo, Johnny? Bota o anúncio. Uma aliança? Já. Recebe essa aliança como prova do meu amor. Obrigada por existir na minha vida e me aguentar. Te amo. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Só agradecer por cada pessoa que está assistindo. Que Deus abençoe a todos. Amém. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Tchau. Chegou a hora, Eric. Eric e Lídia. Opa, estamos aqui. Estão me ouvindo bem? Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Eric Borges... é Mágio que se chama, Eric? Mágio. Eric Borges, Mágio de Castro e Lídia Rayane Barbosa da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento esperado. Se quiser trocar alianças... beijar, ler votos, fica à vontade. Legal, bacana. Feliz demais, está com uma mulher maravilhosa. Agora eu posso chamar de esposa. Um presente de Deus na minha vida. Te amo muito, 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 muito. Eu sou grata demais a Deus por ter colocado esse homem maravilhoso na minha vida. E diga assim, eu amo de verdade e estou muito feliz por esse momento. Te amo, meu amor. Te amo. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo de casa? Sim, agradecer. Agradecer a família, né? Primeiramente, agradecer a Deus. Falar que Deus, ele é maravilhoso. Deus, ele nos dá novas oportunidades. E a gente está aqui em busca de um sonho. Né, entregamos as nossas vidas, o nosso caminho na mão do Senhor, mas é só agradecer, é só felicidade.
eu gostaria também de aproveitar e deixar um versículo aqui para a Eric nesse momento, que está lá em Ruth 1:6. Aonde fores, irei. Onde ficares, ficarei. O teu povo será meu povo e o teu Deus será meu Deus. Dizer como muito esse homem, sou muito grata a Deus pela vida dele e também agradecer aos nossos amigos e familiares que estão assistindo e desejo felicidades a todos os casais. Lindos, lindos. Parabéns, pessoal. Casados. Obrigada, Luca. Tchau, tchau. Foi um prazer. Tchau. Antes de chamar de Felipe e Baiana, vou chamar aqui Rodrigo e Ângela, porque o pessoal do cartório pediu, vai adiantar. Ele tá lá no cartório sozinho, libera eles. Rodrigo e Ângela. Só tem eles lá no cartório, eu libero eles rápido. Tá me ouvindo bem? Rodrigo e Ângela? Tá me ouvindo bem, Rodrigo e Ângela? Dou-lhe uma. Rodrigo? Agora, fala. Pronto. Tá me ouvindo? Lucas. Oi. Elcides e Mariclena. E Rodrigo e Ângela, esse casal aqui? Meu celular, Lucas. Ah, é complicado. Deixa eu ver aqui. Como é o nome do casal, por favor? Alcides e Mariclena. Alcides, deixa eu achar aqui vocês. Ah, tô vendo aqui. Vamos lá? Preparados? Esse dedo na tela é de quem? Pode tirar o dedo da tela. Alcides Lopes da Costa e Mariclênia Moreira da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. É o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fique à vontade. Dizer que amo e que quero viver até Deus vir nos levar. É forte. Quer dizer que te amo, quero permanecer nessa fé, vontade que o Senhor nos concedeu, para que venha ser feliz e menos viver. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Felicidades, casaram. Tchau, tchau. Vamos lá, que dá. Já tá esperando vocês. Felipe e Maiana. Pronto, estão me ouvindo? Sim. Vamos lá. Felipe e Maiana, só um instante. Felipe, aqui achei. Felipe Alves Dionísio e Maiana Kelly Carvalho de Brito. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. É outro. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? A noiva quer. Eu te amo muito. Que Deus abençoe o nosso caminho. Amém. E é isso. Amém. Obrigado. Parabéns, pessoal. Casados. Felicidades. Tchau, tchau. Tchau. Deixa eu ver aqui no WhatsApp. Saulo. Chegou a hora, Saulo. Saulo e Ana, compareçam ao palco. Ativa o microfone, Saulo. Pronto. Tá me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Saulo Pinheiro Silva Santos e Ana Luísa Farias de Souza. Foi de livre. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é um momento tão especial. Se quiser trocar alianças, quiser beijar. Sim.
Eu quero que toda vez que você olhe para essa aliança, você lembre que eu estou assumindo um compromisso com você. Eu tenho certeza que você é a melhor. Toda vez que você olha para essa aliança, sabe, eu tô sempre puxado por você. Tá certo, eu te amo muito. Parabéns, pessoal. Vocês querem Obrigada. Deixar algum recado? Quem tá não, não. Felicidades. Casado. Tchau, tchau. Obrigada. Guilherme e Gabriela. Guilherme e Gabriela. Chegou a hora, Guilherme. Gabriela, estão me ouvindo? Sim. Guilherme Jorvino da Costa e Gabriela Gomes dos Santos. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, quiser beijar, fique à vontade. Então, eu quero agradecer a Deus principalmente por estar aqui, essa oportunidade de estarmos nos casamentos, né? De 5 anos de relacionamento. Cada dia que passava, eu tinha mais certeza do que era com você que queria estar. Cada dia que passa, eu tenho mais amor no coração que você, a nossa união. Esse amor é tão bom para todas as áreas da minha vida. E sempre tive a certeza, desde o início, que era com você que eu queria casar, que é com você que vai passar o resto dos dias. Então, é precioso esse casamento para mim, essa união, a nossa convivência. Então, eu quero dizer que eu sou grata a Deus por colocar uma pessoa maravilhosa na minha vida, que acima de tudo é um amigo e um companheiro. E eu peço a Deus sabedoria para trilhar esse caminho com muito respeito e desejo também que todos que estão casando hoje, né, trilhem também esse caminho com muita sabedoria, honra e muita felicidade. E que Deus nos ilumine a todos. E também eu quero agradecer a Guilherme por aceitar, né, trilhar esse caminho junto comigo, porque é um sim diário, não é um sim só hoje, é um sim de todos os dias, dizer sim novamente a esse compromisso que a gente assume hoje. Parabéns, obrigada. Pessoal. Obrigado. Felicidades. Obrigada. Casado. Tchau, tchau. Gustavo e Rayane. Rayane e Gustavo. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Gustavo Vieira Chagas e Rayane Isis Silva Nóbrega. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fique à vontade. Quero dizer agora para minha esposa que ela é um presente de Deus na minha vida e que eu a amo. Eu te amo, amor. Parabéns, pessoal. Vocês Obrigada. Querem deixar algum recado para quem está assistindo? Sim, primeiramente agradecer a Deus, né? E também aos nossos familiares, amigos, meus chefes também, que nos apoiaram e nos ajudaram nessa nova etapa da nossa vida. Amém. Parabéns, felicidades, casados. Tchau, tchau. Hermano e Vanessa. Tá por aí? Hermano? Vanessa? Hermano, Vanessa. Tá aqui. Estão me ouvindo bem? Sim. Sim. Vamos lá. Vamos lá. Hermano José Toscano Moura Filho e Vanessa Santos do Amaral. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento tão especial. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade.
Parabéns, obrigado. Pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Não, obrigado. Obrigado. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Chegou na hora. Josenildo e Aline. Oi. Está me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Josenildo da Silva Araújo e Aline de Lucena Costa. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é aquele momento tão especial, se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Quero agradecer a Deus por ter botado a Aline na minha vida. E quero agradecer também por esse momento tão especial em nossas vidas. Um dos momentos mais felizes nas nossas vidas é hoje. E quero agradecer também a quem está acompanhando, né, da nossa família, dos familiares dela também. E é isso aí. Quero agradecer também esse momento, por a gente ter superado tanta coisa para chegar até aqui, agradecer a Deus por ter nos ajudado. E eu acredito que não há maldade que o amor não vença. E quero agradecer pelo esposo maravilhoso que Deus colocou na minha vida, que agora é meu esposo e que agora eu sou uma senhora Araújo. E estou muito feliz, extremamente feliz por esse momento. Agradeço a Deus e a todas as pessoas que nos ajudaram a realizar isso que a gente está vivendo hoje. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades. Tchau, tchau. Amém. Amém. Marquidiane e Maria Luísa. Marquidiane, falei certo? Me corrija aí, por favor. Marquidiane. Marquidiane, eu acho que é isso. Acertou. Marquidiane. Vamos lá, preparados? Sim. Marquidiane, André de Almeida e Maria Luísa Albuquerque Moura. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é tão esperado. Se quiser trocar alianças, levanta só um pouco a mão pra gente ver, por favor. Perfeito. Fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Agradecer a Deus por tudo, por hoje estar aqui. Nesse momento tão especial, e dizer que eu amo muito ele sabe disso, e que vai ser assim até o resto das nossas vidas. Amém. Amém. Pessoal, felicidades. Casados. Tchau, tchau. Vamos adiantar. José Henrique e Renata. Renata e José Henrique, por favor, compareçam ao palco. Achei aqui vocês. Chegando ao fim. José e Renata. Ative o microfone. Tá me ouvindo? Tô. Tá mostrando como bloqueado aqui, mas eu tô ouvindo vocês. Mas eu tô ouvindo. Agora? Tô ouvindo. Deixa assim. Assim? Tá bom. José Henrique e Renata, não é isso? Isso. José Henrique Júnior e Renata Ferreira da Nóbrega. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento tão especial, se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo? Não, obrigado. Valeu, pessoal, foi um prazer. Casado, tchau, tchau. José Leandro e Maria Vitória. Tá me ouvindo bem? Bem? Vamos lá. José Leandro Pedro da Silva e Maria Vitória de Lima Ferreira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar?
Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, dá vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Não. Casados, felicidades. Tchau, tchau. Tchau. José Luismar e Amanda. Luismar e Amanda. Estão me ouvindo bem? Agora não estou ouvindo vocês, não. Agora sim, estou ouvindo. Agora? Perfeito. Sim. Vamos lá? José Luismar Lemos Guedes e Amanda Rocha de Assis. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Queria agradecer muito a Deus e depois os directs, né? Meu sogro, minha sogra e o pagode do Sesc. Olha aí. Amanda, sua vez. Felicidades a todos e uma boa tarde para vocês. Igualmente, pessoal. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Bora pro pagode do Sesc depois aí, ó. José Victor e Tayana. Só um minuto, José. Aqui, achei vocês. Tá ouvindo? Tô sim. Agora vamos lá? Agora foi. José Victor Alves Fernandes e Tayana Ellen Batista Salvino. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora, com um momento tão especial, tão esperado, se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fique à vontade. Sim. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Obrigado. Não, obrigada. Foi um prazer, pessoal. Felicidades. Casado. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau. João Henrique e Amanda. Estão me ouvindo bem? Amanda, João Henrique. Sim, sim. Então vamos lá. João Henrique Tavares Monteiro e Amanda Anjos dos Santos. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Não, obrigado. Obrigado. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Obrigado. Kleber e Morgana. Pronto, já tá liberado o som. Estão me ouvindo bem? Sim, você escuta. Perfeito, vamos lá. Kleber dos Santos Tavares e Morgana Silva de Souza. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aqui é um momento especial. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Essa aqui. Queria dizer que eu a amo muito, estou muito feliz por esse momento. E obrigado por ter insistido e ter tido paciência com isso. Queria dizer que o Senhor já tenha planejado esse momento, eu e você aqui hoje, que está sendo muito especial para mim. Dizer que eu amo muito você e que você é um companheiro, que o maior motivador dos meus sonhos. Obrigado pela família linda que temos, cada momento vivido ao seu lado, tem sido muito especial. Que Deus continue nos abençoando e abençoando nossa união cada vez mais. Amém. Lindos. Parabéns. Obrigado. Você quer deixar algum recado para quem está assistindo de casa? Eu queria agradecer aos meus familiares que estão assistindo, né, ao vivo. Tem a família de Morgana, que já é minha há muito tempo também, que está em Caruaru. Minha irmã, que está em São Paulo. E meus pais, minha irmã, que estão em Campina Grande. Então, gostaria muito de agradecer a todos. Desejar o melhor dessa vida para todos os casais que estão aqui.
Que Jesus possa abençoá-los cada dia mais. Que Jesus nos abençoe sempre. Amém. Parabéns, pessoal. Felicidades. Um abraço. Tchau, mais. Tchau. Prazer. Tchau, tchau. Leonardo, chegou a hora. Leonardo e Camila. Camila e Leonardo. Pronto. Tá, tô ouvindo. Vamos lá? Vamos. Ajeite aí. Leonardo Summit, Alves dos Santos e Camila Dantas Rebouças. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Você quer trocar alianças? Beijar, ler votos? Fique à vontade. Queria dizer pra ela que ela é a mulher da minha vida, né? Com certeza hoje é a realização de um sonho que a gente vem batalhando pra dar certo há quase 2 anos. E hoje chegou o dia. Tô muito feliz. E eu quero dizer que eu também tô muito feliz porque hoje eu tô casando com meu melhor amigo. A gente tá realizando um sonho. Esse é o início da nossa vida juntos. E agora somos eu, você e Jeová pra sempre. Eu te amo muito. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo de casa? Sim, só agradecer aos meus familiares que vêm nos ajudando todo esse tempo, né? Meus pais estão trabalhando, mas eles estão assistindo. Meu sogro, minha sogra. E aos nossos amigos que também estão assistindo agora, nesse momento. Parabéns, pessoal. Casados. Obrigada. Felicidades. Tchau, tchau. Obrigada. Chegando na reta final, chegou a hora, Patrick. Patrick e Andressa. Patrick, tá aqui. Patrick e Andressa. Estão me ouvindo bem? Sim, sim. Vamos lá. Patrick, Wallace, Pessoa, Moraes e Andressa Ferreira Viegas. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é esperado, se quiser beijar, levar, trocar alianças, fique à vontade. Levanta um pouquinho a mão, Patrick, pra gente ver. Fechou. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Só agradecer a quem tá assistindo, né? Os amigos e familiares. Patrick? Não, tudo certo. Parabéns, pessoal. Casados. Felicidades. Tchau, tchau. Obrigada. Nada. Felipe e Natália. Natália e Felipe. Aqui. Chegou a hora, Felipe e Natália. Compareça ao palco. Tá bloqueado ainda, Felipe, o microfone. Ué, Felipe saiu sem querer. Eita, moleque. Espera ele voltar aí. Vou pular aqui por enquanto se ele volta. Porfírio e Simone. Ele voltou. Não, calma, deixa eu ver se ele voltou. Pera aí, Simone, que eu chamo vocês. Vou chamar Felipe aqui que ele voltou. Ah, velho, é muito nervosinho. Felipe do céu. Voltamos? Voltou. Cadê a... Ative a câmera, Felipe. Agora. Aí. Isso. Deixa eu destacar. Muito nervosismo, normal. Vamos lá? Felipe e Natália, é isso? Isso. Felipe, Lira Bezerra e Natália Matheus de Medeiros. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é aquele momento especial. Se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Pronto, primeiramente, agradecer a Deus. Pedir a bênção desse relacionamento agora que se concretiza em matrimônio, a bênção da Sagrada Família. É aqui na outra. É na outra mão. Essa mão é errada mesmo. Que coisa, hein? Que nunca falte Deus na vida da gente, amor e paciência. Amém. Amém. Amém.
Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado para quem está assistindo de casa? Agradecer nossos amigos e familiares. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades. Tchau, tchau. Amém. Tchau, tchau. Vamos lá agora, Simone, Porfírio. Luiz, né? Porfírio e Luiz. Agora sim, estão me ouvindo bem? Beleza. Vamos lá. Porfírio Luiz da Silva e Simone Maria Alves da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser beijar, trocar alianças, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? A palavra é gratidão por tudo. Obrigado. Nada, seu Luiz. É uma coisa. Obrigado. Valeu. Obrigado. Parabéns. Valeu. Felicidades. Casados. Valeu. Tchau, tchau. Tchau. Raimundo e Rosilene. Rosilene e Raimundo. Casal RR, Raimundo, rapaz, cadê Raimundo? Tô vendo Raimundo aqui não, Raimundo, não acredito que Raimundo faltou. Rosilene da Silva, será que é Rosilene e Raimundo? Deixa eu ver, acho que é vocês mesmo. Ela esqueceu de colocar o nome de... Ativa o microfone, minha querida. Ah, agora sim. Raimundo e Rosilene, não é isso? É. Seu Raimundo, tá me ouvindo bem? Tô ouvindo. Vamos lá. Raimundo Gonçalves dos Santos e Rosilene da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar aliança, se quiser beijar, ler votos, fique à vontade. Parabéns. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Eu quero só agradecer a Deus por Deus ter me dado esse homem tão maravilhoso. Amém. E obrigado você também por ter realizado meu casamento. É um prazer, pessoal. Eu fico muito feliz também participar desse momento. Seu Raimundo, quer deixar algum recado? Não. Parabéns, pessoal. Casados, felicidades. Obrigado. Né? Deus abençoe a nós todos. Amém. Renato e Laila. Laila e Renato. Ativa o som, Laila ou Renato. Olha, não liberou. Deixa eu mandar aqui para vocês ativarem. É, cadê? Eu vou mandar para vocês uma mensagem aqui. Só isso. Agora foi. Foi. Estão me ouvindo bem? Sim. Agora me ajuda aqui, Renato. É Renato Heck? Heschenkemeyer. Renato e Laila. Laila Helena do Nascimento Leite. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, quiser beijar. Quero deixar algum recado, Renato Rexchiminha? Eu quero agradecer pelo pessoal que está acompanhando pela live, os familiares do Sul e os amigos da Paraíba. Laila, é sua hora. Não tenho nada para falar. Parabéns, pessoal. Felicidades. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigado. Richard e Katiuska. Richard?
Ativa o som. Oi. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Richard Dimick da Silva Campos e Catiusca dos Santos Nascimento. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar aliança, se quiser beijar, ler votos. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Agradeço a Deus. Catiusca, quer deixar algum recado? Não. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Obrigado. Ronaldo e Suelen. Chegou a hora, Ronaldo. Suelen. Pronto. Estão me ouvindo Carlos, bem? Estão me ouvindo bem? Perfeito. Vamos lá. Preparados? Se ajeita aí. Finalmente, né, meu amor? Casados. Eu quero agradecer a Deus pela tua vida. Agradecer pela pessoa maravilhosa que você é. E quero aqui deixar o meu compromisso de te amar e te fazer muito feliz. Te amo, viu? Meu amor, chegou um grande dia, o dia sonhado, desejado e muito orado. Prometo te amar, te respeitar, na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, até o fim da minha vida, meu amor. Prometo que tudo vai ser diferente. Amém, meu amor. Amém. Te amo. Te amo. Parabéns, pessoal. Aos amigos e familiares, nossa gratidão, nosso muito obrigado pela oração, apoio e intercessão. Um abraço, Lucas. Foi um prazer, pessoal. Só para deixar registrado, que eu não perguntei no começo. Ronaldo e Sueli, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim! Foi um prazer, pessoal. Felicidades. Até mais. Casar. Tchau, tchau. Romário e Amanda. Amanda e Romário, chegou a hora. Estão me ouvindo bem? Opa, sim. Bacana. Vamos lá. Sim. Romário, Romualdo da Silva Júnior e Amanda Caroline Brito do Nascimento. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é um momento tão esperado, tão especial. Se quiser trocar aliança, se beijar, leve votos. Fique à vontade. Levanta um pouquinho a mão para a gente ver. Pronto, perfeito. Vamos assim. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Queria agradecer primeiramente a Deus pela nossa união, aos familiares que estão nos assistindo, né? E que Deus abençoe essa nova etapa da nossa vida. Obrigada por esperarem até agora. Parabéns, pessoal. Obrigada. Felicidades. Casado. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Samuel! Samuel e Nayara. Aqui. Só um minuto. Ah, agora sim. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Samuel Barros de Oliveira Farias e Nayara Aparecida Souza da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento tão especial, tão esperado, se quiser trocar alianças, se quiser beijar, ler votos, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Eu queria agradecer a Deus, primeiramente, por essa oportunidade de estarmos realizando esse sonho e também agradecer aos nossos amigos e amigas que estão assistindo pelo YouTube. Amém. Foi um prazer, pessoal, realizar o casamento de vocês. Considere casados. Felicidades. Tchau, tchau.
Para finalizar com chave de ouro, eles, Edmund e Silvânia. Edmund, é isso que se chama? Isso, Edmund. Edmund, vamos finalizar com chave de ouro, Silvânia. Mas é o último mesmo, né? É. Só, tem, só ficou a gente agora. Posso falar uma coisa? Pode. Só porque ela tá sentindo contração perto de ganhar a menina, acredito. Ah, mas era pra ter me falado, rapaz. Porque eu botei várias. Eu botei várias, tinha recém-nascido, tinha gestante. Eu isso. Boto pra evitar algum tipo de problema. Mas vocês estão em casa, né? Então. Uhum. Mas se tivesse falado, eu tinha adiantado. Mas não tem problema, não. Besteira, já era. Ela tá bem, graças a Deus. Vamos oficializar. Edmund Silvestre de Souza e Silvânia Vitorino Gomes. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora, aquele momento tão esperado, tão especial. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, ler votos, cortar o bolo, jogar o buquê. É com vocês. Jogar o buquê? Parabéns, pessoal. Vocês querem deixar algum recado? Não, não. Sim, eu vou. Diga isso, Silvana. Queria agradecer primeiramente a Deus, né, por todas as coisas. E que Deus abençoe a nossa união, não só hoje, mas todos os dias da nossa vida. Agradecer a todos que torcem por nós. E que Deus abençoe cada um casal que hoje decidiram compartilhar a vida com seus companheiros até o resto dos dias, né? E agradecer a você também e a todos do cartório. Eu que agradeço, pessoal. Foi um prazer. Desculpe a demora. E não é culpa minha, viu? É hora de chamada aqui. Não teve nem culpa. Mas desculpa qualquer coisa, tá bom? Considere casados. Lembrando, a partir de amanhã... Já pode vir no cartório, tá bom? Se quiser. Tá bom. Aí tem que lembrar, trazer as testemunhas. Aí todo mundo assina. E entrega a certidão de casamento. Fechou? Qualquer dúvida, é só me chamar lá no WhatsApp, daquele número. Tá bom, obrigada, viu? Prazer, pessoal. Valeu. Tchau, tchau. Igualmente. Pessoal que tá em casa nos assistindo, muito obrigado pela paciência, pela companhia. Quem quiser casar, tira dúvidas, sugestões, reclamações, vou deixar aí na tela o WhatsApp do cartório, o telefone. Tem o fixo, é o WhatsApp também, tá? Só entrar em contato, pessoal. Quem quiser assistir a próxima cerimônia, vai ser quinta-feira, dia 27, às 16, tá bom? Foi um prazer, pessoal. Abraço!